Este compromisso conecta de forma perene os jovens militares aos valores e tradições defendidos e cultuados pelo Exército Brasileiro e os integra ao honroso grupo de herdeiros de Caxias, brasileiros que se dispõem a viver e a morrer, se for preciso, pela pátria. Incorporando-me ao Exército Brasileiro. Incorporando-me ao Exército Brasileiro. Prometo cumprir rigorosamente. Prometo cumprir rigorosamente. As ordens das autoridades a quem estiver subordinado. As ordens das autoridades a quem estiver subordinado. Respeitar os superiores hierárquicos. Respeitar os superiores hierárquicos. Tratar com afeição os irmãos de armas. Tratar com afeição os irmãos de armas. E com bondade os subordinados. E com bondade os subordinados. E dedicar-me inteiramente ao serviço da pátria. Cuja honra, integridade, integridade e instituições defenderei, defenderei com o sacrifício da própria vida. Com o sacrifício da própria vida.